O Duelo MC dominou essa briga. Então sai fora daqui, porque eu vou provando que eu sou MC. Olha só, que aqui eu tô na tranquila. O cara rima aqui, tá precisando de um chá de camomila pra acalmar o seu nervo. Na verdade, aqui você tá em perigo. Falou que eu sou rap da moda, né? Que horroroso. Remando desse jeito, é bom onde tem estronda. Tique-tique nervoso. Olha só, é aqui no laço. Vai ser ligado o otário, então desce pra baixo. Desce pra baixo porque parceiro, aqui se não sai vivo porque que parceiro, a química é positiva. De cabrita, irmão, só rima, só repete. Vai se ligando que na parada eu sou tipo um chiquete. Só repete na levada, não entende nada. Na parada, na verdade, só rima é decorada. Cê fica balançando a cabeça. Por favor, parceiro, não me desmereça. Pode balançar, pode balançar. Balança bem fácil, porque agora eu vou cortar. Irmão, e a sua cabeça vai rolar. Infelizmente, pra você, aqui não dá. Não dá, porque cê decora. Olha pro chão, paga de vacilão. Entende nada dessa improvisação. Tá vendo o chão, rapá? Tá vendo o chão? Vê muito bem, porque é lá que você vai parar. Já é! É. Chega pra bobina, todo mundo ouviu. Esse otário aqui tá precisando de tomar um rebostrio. Porque acima do movimento, tá olhando pro chão, eu tava arregaçando seu talento. Pode ter que aqui eu sou o seu sensei. Procurei, procurei, só que ele eu não encontrei. Pode crer que eu vou mudando no sol do inferno. As suas rimas vieram direto do caderno. Pode crer que eu aumento o nível. Não é que eu te adivinho, é que o seu cristal é muito previsível. Tá ligado? Pode crer que eu sou futuro. Pode crer que no rap eu provo que eu sou muito mais maduro. Tá ligado? Eu sigo só na situação. Ele tá falando, falando, paga de vacilão. Mas eu sigo só nessa extensão. Você quer falar? Toma o microfone que eu sou tipo o Faustão. Opa, né? Opa. Tudo bem. Vou dar o primeiro voto. Você. Voto de PDR vai pra esquerda, o El. Vocês. Quem vota na minha esquerda e o El, mão pra cima e barulho aê! Quem vota em Thaik, mão pra cima e barulho aê! O El em